Surgir na fazenda Rancho Alegre, a cantiga de Michael Jackson. Rola aí, Felipe. Você vai ensinar? Eu quero ensinar a ti, a sua pessoa. E a todos os nossos telespectadores. Os amigos aqui, que estão aqui presentes nesse momento. E o pessoal da internet. E o pessoal da internet e a Rancho Alegre, você sabe decente. Dibuí!